Quarentena, vamos inventar aqui alguma coisa. Temperei aqui esse leite, temperar a gosto e fazer coxinha e pastel. Aqui já tem um frango temperado também a gosto. Aí aqui ó, começou a ferver, eu vou colocar o trigo. Aí mexe, vai mexendo até desgrudar da panela, que é quando ela está cozida. O trigo eu não coloquei nada na medida. Eu faço aqui tudo é com a cabeça mesmo, na doida. Aí deixa aqui, eu vou amassando até cozinhar. E a massa ficar bem limpinha e macia. Aí se tiver muito mole, a gente coloca mais trigo. Olha, eu vou conseguir fazer as duas coisas. A massa já fria, mais ou menos. Tá no ponto, ó. Amassar ela aqui mais um pouquinho. Ó, não gruda. Não tá dura, tá bem macinha. Bem macia. E tá no jeito de enrolar agora. O frango aqui prontinho. Agora vamos enrolar. Ralar um queijo. Um queijinho. Que não fica ruim, né? No meio. Um queijinho. Que é gostosinho. Queijo é mole, é ruim pra ralar. Pra quem não sabe, quando o queijo está assim mole e você usa ele mais ralado e não quer comprar ralado, porque é mais caro, corta ele em cubo e coloca na salmoura, água e sal, muito sal, e deixa 1, 2, 3 dias. Quanto for necessário para ele ficar duro, ele vai ficar bem duro. Depois só pega, lava ele e rala. Vai estar durinho e seco. Põe no sol, depois que tiver duro, ou depois põe no sal, endureceu, lavou, põe no sol, secou, ralou. Pronto. É fácil e simples. Aí tem um queijo rápido na hora de ralar, prático. Não é tá sofrendo igual eu tô aqui, ó. E eu sei disso e não fiz, né? Então, preguiça ter feito isso antes. Mas aí vamos sofrer por um pouco. Com esse trem despedaçando. Então é o suficiente. Queijo, frango, ok. Massa, ok. Agora vamos enrolar. Eu sinto que tá faltando alguma coisa, mas não lembro o que. Vou usar esse copo aqui, ó, pra fazer a medida do tamanho. Como eu não tenho rolo, cilindro, nada pra enrolar, eu vou usar esse aqui, ó, tá limpinho, tá? Não. Coloca aqui, abre a massa, do jeito
não ficar muito fino e nem muito grosso. Integrar. Sim. Tá bom. E vem com o copo, ó. Bem no meio. Ah, mas tá muito pequeno. Eu achei muito pequeno. Quero um copo maior. Não gostei disso. Isso aqui é mais pra festa de aniversário. Pensei que ia ficar maior. Olha o que eu achei aqui. Consegue ainda ter duas opções, esse lado e esse lado. Eu vou usar esse. Mas eu quero um negócio maior, ficar bem grande. Então vamos lá. Já que é pouco frango, pouco queijo, pouca massa, vamos fazer um trem grande. Só que esse daqui eu tô achando pequeno para abrir a massa. Deixa eu ver com derramar, né? Bem melhor. Acho que bom. Agora vamos cortar. Agora sim, tá. Tamanho bom, uma grossura razoável. Comida do jeito que eu quero. Um pouco do frango. Um pouquinho de queijo. Eu acho que eu tive uma outra ideia. Fazer de frango, queijo e de presunto com queijo. Isso. Pega um garfo e vai fechando assim. Olha como ficou bonitinho. Desse lado. Fazer do outro lado. E assim, colocando aqui nessa no jeito. Aí aqui tem ovo, um pouquinho de ovo com água. Um pouquinho. Um ovo e um pouquinho de água. Farinha. Aqui para colocar farinha para empanar. Aí aqui tá pronto. Agora vamos empanar e ver quantos rendeu. Essa parte de empanar eu não gosto. Muito enjoado. Mela muito as mãos. É chato, fica com a mão melada. É chato. Aí está pronto. Deu 23 salgados, se eu não me engano. Simples, fácil, rápido e prático. Eu só não fiz nada na medida. Porque
Faça na doida, na cabeça, tudo. Quantidade que vier na cabeça eu coloco. Deixa eu ver onde que eu vou colocando. Tem que desocupar isso daqui que eu vou colocando aqui. Aqui está fritinho.